Takahiro Shiraishi, um jovem de 27 anos, que era conhecido pela vizinhança por ser um jovem educado, quieto e tímido, mas que foi condenado à sentença de morte quando a polícia encontrou 240 partes de corpos humanos escondidos dentro da sua casa. O homem conhecido como assassino do Twitter foi condenado à pena de morte no Japão. Ele atraía as vítimas através das redes sociais e depois esquartejava os corpos. Esse cara é conhecido hoje como o assassino do Twitter, já que ele encontrava suas vítimas por meio dessa rede social. E hoje eu vou contar pra vocês toda a trajetória desse maluco aqui nesse novo episódio de Casos Criminais. Como a maioria dos serial killers, Takahiro sempre foi um garoto normal para a visão das outras pessoas. Ele nunca se destacou em nada, mas também nunca encheu o saco de ninguém. Ele era um jovem extremamente na média, com um rosto e uma personalidade assim comum, que seus ex-colegas de escola mal se lembraram do rosto dele quando ele apareceu nas notícias. Mas ainda na escola ele já demonstrava alguns sinais bem bizarros, como uma estranha fixação por enforcamentos. Onde seus antigos colegas de escola disse inclusive que na adolescência, ele mais um grupo de garotos tinha uma brincadeira ultra bizarra de enforcamento, onde o Takahiro sempre participava e chegava até a desmaiar algumas vezes. Mas fora essas atividades escondidas, o garoto sempre teve um bom comportamento. Ele tinha uma boa relação com seus pais e se comportou muito bem até sair da escola, que foi quando os problemas começaram a aparecer. Poucas vezes na história vimos um crime assim cometido por uma pessoa de índole tão maldosa. Essas foram as palavras do juiz do Tribunal de Tóquio ao condenar Takahiro Shiraishi à pena de morte. Takahiro tinha um sério problema em arrumar empregos, pois ele nunca conseguia ficar muito tempo trabalhando na mesma coisa. O máximo que ele conseguiu ficar em um único emprego foi em um supermercado, onde trabalhou por cerca de 2 anos. Só que assim que ele largou esse emprego, ele passou a frequentar um distrito bem perigoso de Tóquio, chamado Kabukicho, que tem muitas casas noturnas, sendo considerado o maior distrito de bordéis do Japão e também muito famoso por estar envolvido ali com a máfia japonesa. E foi lá que ele começou a arranjar os seus primeiros problemas, já que ele se tornou um recrutador de meninas e passou a trabalhar para as casas noturnas de lá, recrutando novas garotas para trabalhar nas casas de prostituição. Nesse ponto as coisas já começaram a ficar estranhas, e várias garotas começaram a falar pelas ruas de lá sobre um suposto recrutador assustador que rondava pela região, e até uma garota que trabalhava no mesmo bordel que ele tuitou uma foto do mesmo dizendo: "Cuidado com esse batedor". A gente não tem como saber exatamente o que ele fazia com as garotas nessa época, mas o que a gente sabe é que pouco tempo depois disso, ele acabou sendo preso pela polícia, depois de ter enganado uma garota falando que ela iria ali trabalhar em um sex shop, quando na verdade ele a pressionou pra prostituição. Ele foi condenado a uma pena de 14 meses de cadeia. Isso poderia facilmente ter impedido a tragédia que a gente vai ver mais pra frente, só que por algum motivo essa pena foi suspensa por 3 anos e ele ficou sem nenhuma restrição da lei, livre. Então ele se mudou pra Tóquio, no distrito de Zama, no dia 22 de agosto de 2017, onde ele passou a viver em um pequeno apartamento de 13 metros quadrados, cujo seu pai foi o fiador. Ele tinha uma ótima relação com seu pai, que tinha muito orgulho dele, e ele só foi o fiador da casa porque o Takahiro disse que havia se apaixonado e que queria começar a morar sozinho. Isso provavelmente foi muito bom pro pai dele ouvir, mas provavelmente era mentira, pois até que realmente existiu essa tal garota que morou com ele por um tempo, só que foi em 2016 e nessa época eles já não estavam mais juntos. Inclusive, em uma entrevista pra TV, essa garota disse que ele nunca foi agressivo ou fez qualquer coisa errada com ela. Muito pelo contrário, de acordo com ela, ele era muito mais gentil que a maioria das pessoas e aceitou numa boa o término dos dois, dizendo apenas que não queria que ela fosse embora. Por mais que ela tenha achado que ele levou isso numa boa, poucos meses depois, Takahiro confessou com seu pai que ele não sabia mais por que ainda estava vivo. Mas como em agosto ele já estava bem e supostamente se mudando para morar com uma garota, o seu pai achou que ele estava melhor e deixou ele seguir em frente. Só que na verdade não estava nada bem. Investigators said he used Twitter to lure victims who would express suicidal thoughts online to his home, offering to help them die. Assim que ele se mudou para esse apartamento, a sua vida de desempregado ficou consideravelmente mais chata, digamos assim. Então ele começou a criar vários perfis no Instagram, onde ele conversava com várias pessoas depressivas assim como ele. A sua biografia no Twitter era: "Quero ajudar pessoas que realmente sofrem. Por favor, mande um DM a qualquer hora". Ele fazia isso principalmente por meio de dois perfis, um onde ele falava que desejava tirar a própria
vida e outro, que era bem mais macabro, onde ele dizia ser um profissional do enforcamento, que espalharia seu conhecimento de enforcamento para as pessoas e ajudaria quem tivesse sem saída a arrumar uma solução, se oferecendo para tirar a vida de quem quisesse ajuda. O problema é que o Japão é um país onde tem uma das maiores taxas de suicídio do mundo. Eles têm sérios problemas com isso lá. Então muitas garotas jovens desiludidas com a vida começaram a cair na lábia desse cara, que se aproveitava dessa fragilidade emocional delas para satisfazer a sua vontade de machucar pessoas. Ele passou a procurar garotas em hashtags específicas sobre pessoas que queriam tirar a própria vida e então oferecia a elas ajuda para consumar o ato, chamando as garotas para sua própria casa e até dizendo para algumas delas que se suicidaria junto. Só um disclaimer, alguém que chega nesse ponto de marcar um suicídio com alguém que acabou se identificando aí numa rede social, onde provavelmente as garotas nem chegaram a ver o rosto do cara, é porque essas vítimas já estão muito no fundo do poço, ao ponto de achar ok você ir pra casa de um cara sem pensar muito nas outras coisas que podem acontecer, já que você tá numa situação ali extremamente frágil. Então ele buscava as garotas na estação de trem, levava elas pra sua casa, drogava as meninas com álcool e remédio, abusava delas e então asfixiava com uma corda. Como eu disse, no Japão, a taxa de suicídio é muito alta e como o ser humano é escroto por natureza, existe todo um mercado ilegal de pessoas que vendem remédios para as outras se doparem, remédios que te intoxicam e de outros tipos. Inclusive, eu já encontrei no Twitter remédios sendo vendidos por contas japonesas. Ao todo, ele chegou a matar 9 pessoas, sendo 8 garotas com a idade entre 20 anos, que ele conheceu e iludiu pelo Twitter, e uma das vítimas foi um homem que supostamente era o namorado de uma das meninas que sumiu, e ele estava investigando esse tal sumiço. O assassino dopava as vítimas, abusava sexualmente delas e esquartejava os corpos. A revelação de que guardava só as cabeças chocou o mundo. Tendo finalizado esses 9 crimes aqui, foi concluído por análise psicológica que ele estava em extrema instabilidade, dizendo que ele queria morrer, que não tinha razões para continuar vivo, inclusive ele dizia isso para os pais. E isso é a mesma coisa que acontecia com as vítimas, porém ele tinha um forte traço de psicopatia. Ele cometeu esses crimes entre agosto e outubro de 2017, e seu joguinho criminoso só foi acabar no dia 30 de outubro, graças ao irmão da sua última vítima, que descobriu o contato dele entrando no Twitter da irmã e chamou a polícia, que fez uma armadilha para tentar pegar ele usando outra garota como isca. O bizarro é que, quando ele finalmente foi pego e as autoridades perguntaram para ele onde que estava a irmã do garoto que ajudou ele a ser capturado, ele lentamente apontou a mão para a geladeira e disse: tá lá dentro. O que fez os policiais abrirem a geladeira e darem de cara com uma cena mais brutal ainda. As 9 cabeças das vítimas decapitadas estavam guardados tanto na geladeira como em caixas ao redor do lugar. E além disso, 240 pedaços de corpos humanos foram encontrados espalhados pela casa dele, especialmente ossos que ele não podia jogar no lixo comum como fazia com as outras partes. Ele inclusive escondia esses pedaços embaixo da areia feito para urina de gato, que para ele foi útil para evitar o cheiro, e o exaustor da sua casa ficava ligado 24 horas para evitar que os vizinhos sentissem algo. Essa casa minúscula era um verdadeiro inferno e não foi à toa que a mídia apelidou aquele lugar de Casa dos Horrores. Quando foi confrontado sobre o porquê dele fazer tudo aquilo, o Takahiro foi bem claro e explicativo. Ele queria sexo e dinheiro das garotas, já que ele ainda era um desempregado. O caso obviamente gerou uma comoção absurda no país e o próprio Twitter mudou as suas regras para reprimir incitação ao suicídio depois desse desastre todo. O governo disse que precisaria introduzir um novo regulamento para evitar sites problemáticos para o suicídio, e o Twitter disse que as políticas do site seriam mudadas. Porém, eles disseram que excluir posts e banir contas de suicídio não era a forma mais conclusiva de encerrar esse problema. Só que mesmo com Takahiro assumindo seus crimes, a cara de pau dos advogados do assassino era tão grande que eles tentaram alegar que as vítimas consentiram em ser mortas, já que elas foram até lá com esse objetivo, o que salvaria o Takahiro da morte e faria ele viver o resto da vida dentro da prisão. Mas obviamente nenhum juiz aceitou esse absurdo. O próprio Takahiro confessou e disse que nenhuma consentiu com nada, e então o assassino do Twitter foi condenado à pena de morte, cujo ele nem tentou apelar, ele simplesmente aceitou seu destino e entrou no conhecido como Corredor da Morte, que é uma fila grande para pena de morte, mas infelizmente não consegui encontrar nenhuma informação oficial se ele já foi executado ou não. Normalmente demora um pouco entre o fim da sentença e a execução, e eles não costumam noticiar isso. O curioso é que o assassino deu uma entrevista para um jornal japonês em dezembro do ano passado, onde ele dizia que não
não sentia nada em relação à sua morte e que a única coisa que ele queria fazer antes do seu fim era se casar. Sim, ele disse que queria se casar com uma garota antes de ir pro corredor da morte e inclusive chegou a comentar que recebeu algumas cartas de fãs e admiradores que definitivamente não devem ser pessoas psicologicamente estáveis. Convenhamos que se você passa algumas horas do seu dia na internet, isso não é mais de se chocar tanto, porque o que mais tem por aí é pessoas problemáticas endeusando outras pessoas problemáticas. É um caso extremamente triste e trágico, e o que a gente pode tirar de lição disso aqui é que preste atenção nos seus amigos, converse muito com aquelas pessoas que você sabe que precisam de ajuda e direcionem elas para um tratamento, porque é extremamente importante. Se você gostou desse vídeo, me ajuda aí com um like, se inscreva no canal se você for novo por aqui. Eu não ganho praticamente nada com esses vídeos aqui por conta do tema ser um pouco delicado, então deixa um likezinho aí pra mim. Se inscreva se você for novo por aqui. É isso aí, um abraço e tchau! Você quer se tornar um programador, tendo 4 cursos com várias videoaulas, ensinando desde o básico até o avançado de HTML, PHP, CSS, JavaScript e muito mais, aprendendo a criar sites e até o sistema do iFood por um preço baratinho, com um valor único para ter acesso para sempre às videoaulas, com suporte certificado e podendo pegar seu dinheiro de volta em até 30 dias? Conheça o curso Full Stack da Dunk Code, o link está na descrição.